E aí pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje é muito especial, né? Como vocês já puderam ver aí no tema. Estamos completando um ano de loja, um ano de closet da Rai. E nossa, cara, como meu coração, assim, tá feliz de estar tá gravando esse vídeo aqui pra vocês. Eu tô gravando exatamente no dia 19. De maio, ou seja, dois dias antes, né? Da, da loja, realmente assim, de eu lançar a loja, mas a loja já tinha nascido no meu coração né, nessa data. E, gente, olha, como é bom, cara, tá gravando esse vídeo aqui pra vocês. Mas calma, antes de eu começar a falar, eu já quero te convidar a deixar um like nesse vídeo, né? Pra ajudar, me ajudar aqui no canal. Então, já deixa o um like nesse vídeo, se inscreva aqui no canal se for novo ou nova por aqui. Aqui eu já compartilhei muito sobre a minha trajetória com a loja. Continuo compartilhando no meu outro canal, Mulher de Negócio, né? Que é onde eu compartilho sobre. Empreendedorismo e tal, pra ajudar vocês. Então já te convido a deixar o um like, né? E se inscrever aqui no canal se você for novo ou nova por aqui. E vamos lá, né? Vamos começar. Gente, dia 21 de maio do ano passado, né? De 2021, nasceu a minha loja Closet da High. Por que esse nome Closet da Rai? É porque a ideia era trazer o meu Closet para vocês, sabe? Tudo que eu amo, tudo que eu gosto, tudo que eu amo usar. Trazer para os meus seguidores, pra galera, para os meus clientes. Porque eu sempre fui de indicar tanta coisa, né? No meu perfil pessoal, que eu... Lá no Nani Oliveira, eu sempre fui de indicar coisas que eu acho úteis, legais, que eu usava e tal. Eu pensei, cara, por que não fazer uma loja onde tudo que tá lá, eu realmente indico mesmo também, né? Então, assim, chega de só indicar produto das outras pessoas. Vamos começar... A indicar os meus produtos também Então eu comecei a trazer pra loja tudo que eu acredito, tudo que eu gosto, tudo que eu indico Então por isso que o nome é Closet, closet da raiva Porque jamais você vai ver algo no meu closet que não faça sentido para mim, que eu não usaria Então por isso que o nome é Closet da High. E no começo, cara, quando tu vai abrir uma loja, assim, você tem tanta insegurança Porque eu fiquei, meu Deus, e se não der certo? Porém eu tava pronto, sabe? Eu entreguei tudo nas mãos do Senhor E o que acontecesse, amém Amém. Mas é claro, né, que tu começa assim, querendo muito que dê certo, mas tu tem medo, né? Tu começa a pensar, e se não der certo, e se não der certo? Eu falei, cara, que isso já foi à vontade de Deus mesmo. Eu ia trabalhar muito, me dedicar muito, mas o sucesso da minha loja ia ser de acordo com a vontade do Senhor. E foi um ano, gente, muito novo para mim, de muita novidade. Eu nunca tinha tido uma loja, eu nunca tinha vendido nada assim, tipo, produto, né, e tal, físico mesmo. Então, assim, eu acertei muito e errei muito também, sério. Errei muito, aprendi muita coisa nesse um ano. E é isso que eu quero compartilhar com vocês aqui nesse vídeo, sabe? Compartilhar com vocês tudo que eu acertei, tudo que eu errei, tudo que eu aprendi nesse um ano de loja online. Bom, para começar, gente, eu descobri nesse um ano de loja que empreender é o que eu amo fazer. Ter uma loja é o que me motiva todos os dias, cara. Sabe quando tu faz uma coisa... Que tu ama, que tu ama. O trem te dá trabalho, mas é prazeroso. Então, eu descobri exatamente com a loja. Cara, foram noites e noites embalando pedidos. Noites e noites que eu, meu Deus, tinha que acordar no outro dia. 6 horas da manhã. E eu embalava pedidos até 3 horas da manhã. Meu marido me ajudava também bastante nisso. Mas juro pra vocês, gente, eu terminava cansada com dor de cabeça, mas eu ficava. Tão feliz em cada produtinho que eu tinha embalado. Foi aí que eu comecei a entender aquela frase, né? De que quando você faz o que você ama, quando você trabalha com o que você ama, você não trabalha nem um dia na sua vida. E é verdade, não quer dizer que vai ser fácil porque não vai ser cansativo. Porque ainda assim é trabalho, né? Trabalho tem uma hora que é chato. Claro, vai ter hora que eu vou estar, tipo assim, cansada, mas eu não sei se vocês conseguem entender. Só vai conseguir entender o que eu tô falando. Quem faz o que ama. É cansativo, é trabalhoso, mas, cara, te dá um prazer. Que assim, eu descobri tendo com a loja, sabe? Eu fiquei esse, um ano todo, gente, trabalhando muito, me dedicando muito, mas encontrei um prazer surreal em empreender, mas não só empreender, em ter uma loja online. Em poder levar um pouquinho de mim para todo esse Brasil, cara. Tem noção. E assim. Vocês já viram, né? Como eu embalo os meus pedidos. Eu embalo, vai tudo bem cheiroso, vai com adesivo, papel seda, vai cartão de agradecimento, vai tudo muito lindinho, porque os pedidos que são enviados, né? Os pedidos da minha loja, eles vão para vocês realmente com todo o carinho que eu tô mandando, porque é tudo feito com tanto amor, gente. E assim, foi algo muito novo, né, gente? Que eu nunca tinha tido uma loja, então ter visto isso, assim, eu trabalhando puramente por muito amor, foi. Incrível, foi uma experiência muito boa. Tem sido, né? Uma experiência muito boa. Gente, eu vou ter que encostar um pouquinho aqui, porque minha coluna tá doendo muito, tá? Espero que não seja um problema para vocês me verem assim, deitada na cama para falar sobre isso. É porque é um assunto que eu realmente quero ficar bem à vontade, sabe? Vocês são aqui meus amigos e eu estaria conversando assim com vocês se vocês estivessem aqui então vamos lá eu descobri também gente eu aprendi né isso da pior forma possível que eu não dou conta de tudo eu tento sempre né fazer isso fazer aquilo tento sempre me superar é, fazer cada vez mais produzir cada vez mais só que eu descobri que eu simplesmente não dou conta de tudo e eu tive que Aprender a delegar. Delegar é quando você né, começa a ter uma equipe, começa a ter pessoas para te ajudar naquilo que você fazia. Porque o é que acontece, gente? Esse one de loja não foram só flores. Eu passei mal. Eu. Fiquei com a saúde mental e física bem prejudicada por não saber administrar meu tempo, por querer me dedicar tanto, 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 tanto para loja, tanto para esse negócio, que eu comecei a me deixar de lado. Eu não tava mais me priorizando, a minha saúde realmente estava muito ruim, então eu tive que tomar vários remédios para conseguir melhorar. Então, dessa forma eu comecei a ver que eu simplesmente não consigo dar conta de tudo e que eu precisava delegar porque eu iria encontrar pessoas que fariam tão bem quanto eu ou ainda melhor do que eu só que eu sei que é muito difícil pra gente que é empreendedor né porque a gente começa a ver isso como custo eu ficava meu deus cara eu nem ganho tanto assim para chegar e pagar alguém para fazer isso pagar alguém para Fazer aquilo para ter uma equipe Só que eu comecei a ver que não, isso não é um custo Isso é um investimento, porque se eu não Delegar essa função para alguém, se eu não tiver Uma equipe, simplesmente a minha loja não vai sobreviver Eu simplesmente não vou dar conta Nem de tudo, nem de nada, porque o corpo Ele aguenta até certo ponto, tem uma hora Que o teu corpo simplesmente não vai mais aguentar Então eu aprendi a delegar E a aceitei que eu não dou conta De tudo e tá tudo bem real então hoje é uma coisa que eu também fico muito feliz em dizer para vocês que eu tenho uma equipe hoje sabe hoje eu tenho uma menina que me ajuda a embalar os pedidos ela me ajuda a embalar e ela é maravilhosa, super caprichosa. Eu tenho uma menina que cuida do Instagram, lá da, da minha loja. Eu tenho uma menina agora que tá fazendo o site oficial da loja, Assim, gente. Estamos tendo um site aí em andamento. Temos uma menina que fez a identidade visual nova da loja, porque a identidade visual que eu tinha da loja, né? Que era aquele roxinho e tal, que vai aparecer aí foto, não está sendo mais usado. Porque eu que tinha feito e eu achei que tava com uma cara de que eu que tinha feito, eu pensei, não, eu quero agora profissionalizar. E aí, com esse humano da loja, eu Quis mudar o logo da loja. E agora tá um logo super lindo. Vou deixar aqui do lado também pra vocês verem. Mudamos a paleta de cores da loja. Então, assim, é muito gratificante para mim, sabe? Poder dizer pra vocês que hoje eu tenho uma equipe. Eu tenho pessoas que trabalham comigo, sabe? E isso é muito especial, fora toda a questão de você tá dando emprego, tá dando trabalho. Isso, cara. É incrível, que tu vê quando que tua, teu empreendimento tá crescendo Quando você consegue abençoar outras vidas também com o trabalho Então me dá, deixa muito, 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 muito feliz, sabe? É uma coisa assim que realmente me dá prazer E poder chegar no meu primeiro ano de loja e falar para vocês que eu tenho uma equipe É, tipo, muito gratificante, gente Sério Tem também um contador É, tem o um contador também, né? Que minha loja, ela é uma empresa, né? Então tem um contador também Ai, gente, vocês tinham que ver a minha alegria quando eu emitia a primeira nota fiscal Aí eu fiquei toda boba, falei, meu Deus, tem uma empresa real oficial. <laughs> e sabe o que eu percebi também, gente, nesse primeiro ano? É que você ter pessoas que te apoiam perto de você faz, faz toda a diferença. Eu agradeço muito ao Senhor, gente, agradeço muito pelo marido que eu tenho, sabe? Robert é um querido, ele me apoia muito, cara, muito, muito. Nessas coisas, sabe? E quando eu era mais nova, gente, eu tive, né? Eu tive outros relacionamentos. E eu lembro até hoje de um relacionamento que na época eu ia fazer a prova do Enem e tal. Eu fiz a prova do Enem. Tinha estudado muito. E quando eu saí dessa prova, o meu namorado na época falou assim: Ah, mas é. é. Eu imaginei que você não fosse passar mesmo. A prova, ela é difícil. Aí eu fiquei tipo. Porque assim, gente, ter gente pra te desmotivar, o mundo já tá cheio. Então, na hora, sabe, de tu escolher alguém para tu viver, para tu casar, escolha uma pessoa que te apoie, que sonhe com você, sabe? Eu agradeço muito a Deus pelo Robert. Ele me apoia muito. Ele acredita muito mais em mim do que eu mesma. E me ajudou muito também, né? No início da loja e tal. Ele que me ajudava a embalar os pedidos. Hoje eu já não preciso tanto da, dessa ajuda dele, porque hoje tem alguém para embalar os pedidos, né? Mas, assim, tudo que eu peço, ele me ajuda muito, sabe? E. Cara, a maior ajuda de todas, eu não digo nem questão de ajudar a montar isso, montar aquilo, mas o apoio, gente. Ter pessoas que te apoiam, que acreditam em você, que sonham contigo é muito especial. E eu agradeço muito a Deus por ter um marido assim. Porque eu tinha muito medo, sabe? Eu sempre fui muito sonhadora. E eu tinha muito medo de encontrar uma pessoa, de casar com uma pessoa que não entendesse os meus sonhos, que me achasse apenas uma sonhadora. E não uma pessoa, uma sonhadora, mas uma sonhadora que tem capacidade de realizar os sonhos, sabe? Então, assim, eu agradeço muito ao Senhor por isso, por ele e também pela minha família. Pelos amigos, porque, gente, eu não tenho ninguém perto de mim que me desmotiva. Não tenho. E se alguém me desmotivar, eu já corto da minha listinha de amizade, porque eu não quero pessoas que me desmotivem, gente. É como eu já falei: gente, pra te desmotivar, o mundo tá cheio. Então escolha bem, sabe? As pessoas que você vai ter do seu lado, porque isso vai fazer total diferença em tudo que você se propuser a fazer. E ao longo desse um ano, gente, eu também percebi uma coisa: Que a gente chega e acha que é só criar uma loja e pronto, tô vendendo, tá tudo certo e acabou. Não. Sem. Estudo constante, a tua empresa não cresce, a tua loja não cresce. E eu vi isso porque quando eu começava a me acomodar, tipo, ah, já sei, já sei de tudo que eu tenho que saber, a minha loja estagnava. Então eu entendi que, não, pera, eu preciso. Melhorar, eu preciso fazer com que a minha empresa prospere e cresça cada vez mais. E minha empresa não vai crescer cada vez mais só por eu chegar e fazer Reels no meu Instagram, por exemplo. A minha empresa vai crescer com estudo diário, com estratégias aplicadas diariamente. E você só aprende isso estudando. Então, hoje eu estudo, hoje eu compro cursos para melhorar cada vez mais a minha empresa, para entregar coisas cada vez melhores para os meus clientes, sabe? Porque eu sempre digo que o que eu mais quero na minha empresa é, ca é causar experiências boas para os meus clientes. E com isso, né, falando de estudo, uma coisa assim que desenvolveu muito em mim foi a questão de querer ajudar outras pessoas que têm empresas, que têm negócios que querem ser empreendedores, sabe, querem empreender. Nasceu esse desejo muito Forte no meu coração. Assim que eu comecei a entender cada vez mais do empreendedorismo, a ver as estratégias que eu fazia dando certo, porque eu olhei assim e falei: cara, eu posso ajudar outras pessoas com isso. Eu quero que outras lojas cresçam, eu Quero que outras pessoas empreendam e sejam felizes empreendendo, tenham dinheiro, consigam a sua liberdade financeira empreendendo. Hoje em dia a gente vive num mundo onde tudo é concurso público. Ah, o concurso público tá... é maravilhoso, concurso público. Não estou menosprezando. Jamais, né? Logo eu, né? Quem fala, nunca estarei menosprezando no concurso público. Mas a vida não é só isso. Você pode empreender e pode dar muito certo empreendendo, sabe? Se o teu sonho é esse. Vai atrás, estude muito e por isso eu criei um canal chamado Mulher de Negócios, que é um canal onde eu dou várias dicas, ensino coisa pra caramba sobre empreendedorismo, sobre estratégias para galera crescer também. Então assim, contem comigo, sabe? Eu quero ajudar a galera com isso e isso foi o que nasceu dentro de mim nesse primeiro ano e eu creio que, olha, ainda ainda chegaremos em muito em muitos lugares. Com esse canal. Eu creio, eu creio que tá abençoando já e vai abençoar muitas outras vidas, muitas outras empresas. E isso me deixa muito feliz também. Que a Rainha não consegue fazer uma coisa só, né, gente? Vocês me conhecem. Vocês me conhecem. Que eu adoro. Eu tenho as ideias, eu já começo a botar tudo em prática. Eu sou, uma, eu sou meio doida. Percebi também nesse ano, que lidar com pessoas é difícil. É difícil, não é algo assim fácil. Você precisa ter tato, você precisa saber como falar com os clientes, com as pessoas também que trabalham com você, sabe? E escolher pessoas para trabalhar com você é um desafio, porque, enfim, para mim foi um desafio, sabe? Cada pessoa que tá comigo hoje foram pessoas escolhidas a dedo, porque eu tive maior identificação, conexão e por isso que deu muito certo. Mas assim, no geral, quando você começa a empreender, né? Você de certa forma você vai você vai lidar com o público em qualquer nicho que você escolha, né? Vai ter que lidar com alguém, vai ter que lidar com alguma outra pessoa. E eu aprendi nesse primeiro ano a ter paciência, a saber o que falar, o que não vale a pena falar. Ah, a pessoa tá sendo grossa, seja educada, porque não vale a pena ser grossa. No momento que você é grossa, você fala alguma coisa, você perde a razão. Então, assim, foi um ano que eu precisei muito lidar com pessoas e saber como lidar. E deu certo, eu acho que o pessoal adora meu atendimento, que eu acho que eu sou fofinha. <laughs> Eu aprendi também, gente, nesse primeiro ano a ser paciente comigo mesma. Eu sempre me cobrei muito. Sempre me cobrei muito. Ai, tem que ser perfeito, tem que ser isso, tem que ser aquilo. E nesse ano, né, como assim, eu passei por muitas coisas. Sério, gente, eu fiquei com uma rotina extremamente... Não hum, posso dizer, sufocante. Sufocante. Trabalho excessivo. E por muitas vezes eu me senti totalmente exausta. Porque eu não conseguia dar conta de tudo. Eu queria... Enfim, foi assim, um ano muito difícil. E aí eu tive que começar a ser mais paciente comigo, sabe? Eu tava dando o meu melhor. Se o meu melhor naquele dia, por exemplo hoje, hoje um dia que eu tô mal, não tô mal mas tô dando um exemplo, hoje eu tô mal, acordei mal se o meu máximo hoje for postar só um stories na loja eu não consigo fazer mais nada o dia todo porque eu tô me sentindo mal, tá tudo bem eu preciso me respeitar e ser paciente comigo, ser paciente com o meu processo caramba, ontem eu, eu sei lá, trabalhei 24 horas Hoje eu só vou conseguir trabalhar 10 minutos. Não é o ideal, né, gente? O ideal é que você tenha um planejamento, uma rotina bonitinha. Mas como esse ano pra mim foi tudo muito novo, eu demorei muito a ter planejamento, a ter rotina. Inclusive nesse meu canal tem até um vídeo onde eu falo como ter uma rotina empreendedora, né? Justamente para que vocês possam já começar o seu empreendimento sabendo, sabe? Como organizar a rotina, tudo bonitinho pra que vocês não venham sofrer tanto quanto eu. Então assim, eu aprendi muito, sabe? A me respeitar. A ter paciência comigo, a me ouvir. Eu tenho que ser a minha prioridade. Uma coisa também que eu aprendi nesse ano: a me botar em primeiro lugar. Eu preciso ser a minha prioridade. O trabalho não tem que ser minha prioridade. A loja não tem que ser minha prioridade. Porque se eu dedicar toda a minha atenção para a loja, para o trabalho, tudo isso. Cara, como que eu vou ficar? Vai chegar uma hora que eu vou explodir que meu corpo não vai aguentar. E aí eu doente, eu mal a loja não anda. Então, cara, quando tu prioriza tudo menos você, você tá pedindo para dar errado e vai dar errado. Vai ter uma hora que teu corpo, tua mente não vão aguentar. Então, esse ano foi muito especial para isso também, sabe? Foi um ano muito intenso que eu errei muito, como eu tô compartilhando com vocês agora. Mas o tanto que me ensinou, sabe? Foi especial. São coisas que eu vou levar pra vida. E por último, e isso certamente é o mais importante, é que eu entendi que sem Deus eu não chegaria aqui. Eu não estaria nesse primeiro ano da loja. A loja não teria sobrevivido. Porque muitas são as vezes que você, como empreendedor, você vai estar desanimado, porque. A, a minha loja, né? O, o empreendedorismo é uma montanha russa. Tem dia que tu vai estar tá bombando, tu vai estar tá lá vendendo muita, vai ter dia que, meu Deus, tu. Gente, o que aconteceu? Tu não consegue vender quase nada, ou nada até. Então, nesses momentos, o Senhor me sustentava, porque quantas vezes eu não duvidei, gente? Quantas vezes eu quis desistir? Falava com o Senhor, eu falava, Senhor. Eu não nasci para isso, eu não não, não nasci para isso. E então Deus começou a ministrar no meu coração sobre quem e o que ele me chamou para ser. Sabe? Deus não me chamou para ser fraca, para ter medo. Deus me ensina a ser forte. Deus me fala para eu ser forte e corajosa. A todo momento, porque ele tá comigo E então, tanto é que esse versículo É um versículo que eu trago no meu coração desde a minha época De concurseira, que eu mando Em tudo da loja, eu mando no cartão de agradecimento Da loja esse versículo, porque É sobre isso, é sobre você ser forte e corajosa Mas não por você, porque aí eu sou forte Ah, porque não, eu sou corajosa Não, porque o Senhor tá contigo, e ele te sustenta Ele vai te dar força quando você estiver cansado Quando você estiver fraco, ele vai te dar Coragem quando você tiver medo, porque Coragem não é ausência de medo É persistir, apesar do medo, então eu pude ver, gente o carinho, o cuidado de Deus comigo, a paciência do Senhor comigo, <laughs> nesse primeiro ano da loja, sabe, é a minha vida toda, né gente eu, sou, eu, eu tenho já um relacionamento com Deus já faz muitos anos e eu sou muito feliz por isso e, cara, que honra que honra poder viver esse primeiro ano da loja, poder descobrir o que eu amo fazer, confiar sabe, confiar no Senhor confiar a minha loja ao senhor, quando eu iniciei, gente, essa loja Eu pedi, falei assim, vai na frente O senhor tá na frente dessa loja Por isso que toda vez que eu faço alguma coisa Eu conquisto alguma coisa, a honra e a glória é toda dele Gente, sem ele eu não consigo E eu não tenho problema nenhum e falar isso Porque é verdade, galera, eu me esforço Eu trabalho, mas sem a permissão Do senhor, eu não ia alcançar a o sucesso, que eu considero que minha loja já é um sucesso. Eu não ia alcançar o sucesso da minha loja, eu não ia alcançar o primeiro ano da loja. Então, tudo que eu tenho é graças ao Senhor. Não acho que as coisas que eu consigo são apenas por méritos meus. Eu faço a minha parte, sabe? Porque a palavra do Senhor nos orienta a isso, a fazer a tua parte, que Ele vai te abençoar. Então, assim, Deus não vai te abençoar você sentadinho esperando as coisas caírem do céu. Não vai, não vai rolar. Mas eu creio que por mais que eu me esforce, por mais que eu me dedique, só vai acontecer se o senhor quiser, se for da vontade dele. Então, assim, sem Deus, eu não chegaria no meu primeiro ano de loja. E também, gente, também. Eu sei que vão ter lojas que vão que vendem muito mais que eu e tal, mas, gente, eu não tô aqui para me comparar, sabe? Se tem uma coisa que eu aprendi, é não me comparar também. Não vou me comparar, galera. Se for pra se comparar, vai ser eu comigo mesmo. Eu vou me comparar hoje com a Raiane de um mês atrás. Vou comparar a minha loja hoje com a minha loja de um mês atrás. Que é isso que me interessa, é minha evolução, meu crescimento. Eu não vou me comparar com outras lojas, então não me importa assim, ai, nossa, a loja, tal, faz 100 pedidos num dia, amém, cara, eu fico muito feliz, eu creio que um dia eu chegarei lá, mas para eu chegar lá eu ainda preciso me dedicar muito, é estudar muito, tá tudo bem, sabe, eu realmente me dedico hoje pra minha loja crescer, mas tudo no seu tempo, paciência, que a gente chega lá, já tô muito feliz em ter chegado no meu primeiro ano de loja, e nesse primeiro ano de loja, gente, sabe quantos pedidos que nós tivemos? Nós tivemos no total 1.700 pedidos. Cara, eu acho isso muita coisa. 1.700 pedidos em 365 dias. <laughs> gente, eu fico muito feliz. Louvado e agradecido seja o Senhor, gente. 1.700 pedidos. Que, que felicidade, gente. Eu tô tão feliz. mesmo, mesmo, mesmo. Muito obrigada a todas as minhas clientes, meus clientes. Eu agradeço muito a Deus pela vida de vocês, porque vocês estão abençoando a minha vida, a minha família e estão apoiando meu sonho. Sabe? Então, assim, através de vocês, Deus tem feito muito, gente. Muito. E eu tô feliz. Eu só quero agradecer mesmo todo mundo que sempre me apoiou. Todo mundo que já comprou alguma coisa comigo. É na minha loja. Vocês são muito especiais, cara. Deus os abençoe muito. Especialmente financeiramente, pra que vocês possam comprar mais na minha loja. <laughs> e de verdade, galera. Tô feliz, sabe? Tô feliz. E é um vídeo que eu queria muito fazer, porém, eu não sabia se um dia eu faria, né? Se realmente ia dar um ano de loja, se a gente ia se sustentar mesmo, e tanta gente não acreditou em mim <laughs> tanta gente achou que ia ser só fogo de palha, porque eu sou ótima pra ter fogo de palha, começar as coisas e às vezes não terminar, mas deu certo, meus amigos, deu certo eu creio em nome de Jesus que vai continuar dando e um dia, escreve o que eu tô falando pra você, gente, é pela fé que eu falo isso, não é algo que eu conseguiria agora mesmo, mas é pela fé que em nome de Jesus, um dia teremos um espaço físico para loja. Não uma loja física, mas eu digo assim, um espaço físico para ser o escritório da loja, para ter todo o estoque. Teremos muitas pessoas trabalhando. Ai, gente, eu creio, sabe? Eu creio e eu sonho todos os dias com isso. Eu sonho um dia ter uma confecção também. É, é bom. Bom demais sonhar, gente. Eu sou muito feliz que eu tenho um Deus que me permite sonhar. Um Deus que realiza sonhos. Eu creio que um dia ele realizará esse meu sonho também. Posso ouvir um amém, galera? <laughs> Bom, gente, foi isso então. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Deixe os parabéns aqui para mim nos comentários. E é isso, gente. Um grande beijo. Fiquem com Deus. E lembrem-se. Sonhos existem para se tornarem reais, tá? Mulher, rapaz, seja forte, e corajoso, não tenha medo, não se desanime, pois o Senhor, o seu Deus estará com você por onde quer que você andar. Se você tem um sonho, corra atrás. Se o seu sonho é ter uma loja, é empreender. É ter sua liberdade financeira, é passar num concurso público, corra atrás e confie no Senhor. Apoie sua confiança nele, porque ele não vai te decepcionar, ele vai te dar força para conseguir realizar isso que você tanto sonha. Amém? Um grande beijo. Fiquem com Deus. Me sigam lá no Instagram. E até o próximo vídeo. Tchauzinha. Parabéns.